Estamos chegando agora aonde está o senhor Mivardes. Bom dia, Brasil. Bom dia, planeta. Estamos com uma carguinha aí sentindo a nossa empresa e, por coincidência, ele também está indo para a empresa e nós estamos na mesma rota, na mesma direção. Então vamos embora encontrar com ele. Estamos 2 minutos do rest area que ele está. Provavelmente ele está dormindo, mas vamos dar um salve aí para ele, dar uma buzinada ali e a gente se encontra na empresa. Bora! Achamos o rapazinho. Deve estar no último sono. Não vamos nem buzinar pra ele, deixar ele dormindo aí. Vamos parar aqui só pra ir no banheiro e seguir viagem. Olá pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Olha a chuvarada que a gente está enfrentando aqui, gente. Estamos aqui no estado de Wisconsin, pertinho, pertinho da cidade de Milwaukee. Aonde é isso, pessoal? É perto aqui da nossa empresa. A gente tem que ir lá, dar uma passadinha lá para pegar algumas coisas que chegaram para nós aí no correio. Que, como vocês sabem, a gente não tem assim bem o um endereço fixo aqui nos Estados Unidos. Então, se a gente precisa receber algo do correio, e muitos caminhoneiros fazem isso, né? A gente pede para mandar na nossa empresa, avisa a nossa empresa e eles liberam a gente mandar alguma coisa lá. Então a gente está indo lá, pessoal, para isso, pegar nossa cafeteira aí da Road Pro, que a gente tem agora uma nova parceria com a Road Pro. Então já vai todo mundo seguir eles lá no Instagram, pessoal, e conferir aí os próximos vídeos para a gente fazer, para ver a gente fazendo o cafezão cromado na cafeteira deles, que é uma cafeteira mini portátil, top demais. E lá na empresa a gente também vai bater um papo lá com o pessoal. Porque o que que tá acontecendo, pessoal? Infelizmente, hoje é o nosso segundo dia aí na semana sem carga, gente. Infelizmente, vocês sabem, né? Já viram bastante youtubers aí da área de caminhões falando que o mercado dos caminhões está enfrentando uma baixa, e de fato está. E aí, por que que isso é ruim para nós, pessoal? A gente já pega uma folga por semana, né? Então a gente descansa uma vez na semana. E para a gente ficar mais que um dia na semana sem rodar é ruim, porque a gente recebe por milha. Então a gente tem que fazer aí, é o nosso objetivo, né? Fazer aí em torno de 600 a 700 milhas por dia, para ficar aí bacana, ficar do jeito que a gente se planejou. Então hoje já é o segundo dia, pessoal, além do dia de folga sem carga. Chegamos na vala, galera. Bom, chegamos aqui na nossa empresa, na Avala. E olha lá, pessoal, falei para vocês que eu estava esperando essa caixa aqui da Road Pro chegar. E a caixa está aqui. Deixa eu mostrar para vocês o que que eles nos enviaram. Olha só que legal, pessoal. Bom, primeiramente, né, quero agradecer muito aí a Road Pro, que mandou pra gente, ó, coffee maker, a cafeteira, gente. Olha só. E o plugzinho é de acendedor do caminhão, ó. Então, muito prático isso aqui. A gente vai abrir a caixinha dela lá depois. Eles mandaram também alguns bonés pra nós, ó. Bonezinho da Road Pro vermelho. Esse boné aqui que eu amei, gente, do motor Cummins. E mais um bonezinho vermelho. Gente, eu tô apaixonada no motorzão, hein? Vou usar esse boné com certeza. Esse daqui não tem nada a ver com eles. E aí, o que mais que eles mandaram aqui pra gente, ó? Uma luminária aqui, ó, pessoal. Depois a gente vai abrir e ver um por um, beleza? E usar, né? Aqui tem mais um carregador de celular, ó. Cummins, gente. A Cummins está fazendo carregador de celular, hein, pros trucks. Uma lanterna muito boa. O legal dessa lanterna é que ela tem a iluminação aqui, ó, igual uma barra lateral. E se a gente fecha ela, aqui, ó. E ela ilumina aqui na frente. Então, bem legal essa lanterna aí, com duas opções de luminosidade e uma luva aqui, ó, para trabalhar, pessoal. Essa daqui é da Black Canyon, essa marca é muito boa, pessoal. Então, eles rechearam aqui a caixa pra gente com vários brindes aí da Road Pro. Aproveitando que a gente está aqui na Avala, vou mostrar um pouquinho para vocês aqui da nossa companhia, como que é aqui, como que o pessoal que se divide, se organiza aqui para despachar os motoristas. Vamos conhecer. Aqui é o escritório dos despachantes, pessoal. Então, olha só, eles ficam aqui nessa salinha, tem vários computadores aí, pessoal, uma televisão gigantesca, e aqui é a tela deles. Olha que legal, pessoal. Uma telona aí para eles ficarem de olho nas cargas. Tem o board aqui, que é um quadro, né, para eles ficarem aí inteirados de como que estão as cargas no país inteiro. Então, cada um tem
seu mega computador, né? Olha só o tanto de telas que eles têm aqui. Nessa mesa aqui é o gerente geral que faz aí, que é o chefe dos despachantes que fica nessa mesa. Nessa mesa aqui é o despachante e todos eles aqui trabalham em conjunto. Olhando essas telas, vocês viram que só uma pessoa tem acesso ali a três telas, então, para ficar olhando cargas aí pelos Estados Unidos. Aqui quem fica é o nosso gerente geral da empresa. Ele é o Brandon, super gente boa, super, super gente boa. Um abraço pro Brandon. Isso aí. Gente boa demais. E aqui é a sala, aqui tem um cafezinho aqui, tem uma estante ali com algumas camisetas, tem o office aqui do pessoal. E todo mundo aqui trabalha bem em conjunto, né, para fazer a empresa fluir, andar aí, porque afinal de contas, só de brasileiro aqui tem 50 motoristas, pessoal. Bom, vamos dar uma voltinha aqui no office deles, então... Cada um aí tem sua mesa, agora eles estão no horário de almoço, então não tem muita gente aqui. E eles também são meio tímidos, não querem aparecer muito aí nas câmeras. Mas esse daqui é o office da Avala, é bem legal aqui, bem organizado, tudo bem certinho aí. Eles têm mais ou menos 150 caminhões aqui na empresa e eles estão aí com o objetivo de alcançar 5 mil trucks na Avala. Então eles pensam bem grande, é bem legal essa parte. E outra coisa, você tá vendo que vazio porque teve um casamento, parece que na Sérvia. É verdade, eles acabaram de ir pra Sérvia porque teve o casamento de um amigo de trabalho deles lá. Então todos eles foram pra lá pra comemorar o casamento e tem alguns ainda voltando de lá. Então é isso também. E aí, ó, pessoal, o dia chuvoso hoje. Lembram do bichinho? Olha aqui o bichinho. Esse é o bichinho e o nosso ali é o bichão. Eu acho muito, muito, muito bonito esse Mac aqui também. Achei ele bem robusto. Mas eu acho que esse aqui ainda é mais bonito. Tem uma gatinha manhosa aqui. E olha esse pinguinho de gente com esse coletinho. Que coisa mais fofa, gente. Olha que neném magotoso, gente. Aqui do nosso lado, ó, mais um brutão igualzinho nosso aí, ó, um Kenworth também, T680, máquina top demais, gente, caminhão espetacular, vou usar com muito orgulho esse daqui, ó, um Cummins, tô gostando muito de dirigir, pessoal, primeira vez aí tendo experiência com esse motor Cummins e tô achando o máximo, então esse bonezão aqui já vai vir pra minha cabeça é agora. Vamos ver. Ó, e tem tudinho, ó, personalizado da Cummins. Só que tá um cabeção aqui, eu tenho que fechar um pouco. Aí. Dá pra fechar mais um pouquinho. Ah, gente, ficou legal. Só falta dar uma modeladinha com, né, o formato da cabeça da gente. Mas ficou legal, ó. Top demais, hein? E o da Road Pro aqui, ó, é no velcro que regula. Então dá pra regular mais rápido ainda. Olha só, amor. Vou tirar aqui o papel. Ó, vermelhão, lindo, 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 gente, gostei muito da cor. Já sigam a Road Pro lá no Instagram, pessoal, e se vocês quiserem produtos da Road Pro, eles vendem no Amazon, vendem nos postos de caminhoneiros, tem por tudo, pessoal, e logo, logo vamos usar a Coffee Maker, que é a cafeteira. E o principal é isso aqui, ó, vamos parar de tomar qualquer café e tomar só um café, que é o cromado. Que tem nessa casa aqui, hein, vambora. Cromado, vamos lá. A gente teve aquela conversa com o pessoal aqui da empresa, eles arrumaram uma carga aí pra gente fazer, só que é só amanhã, então de qualquer forma, hoje a gente tá sem carga também, e é aquele esquema que eu falei pra vocês, hoje é o segundo dia nessa semana que a gente tá sem carga, o que não é bom, mas o mercado está ruim realmente. Eles falaram que vão manter a gente dirigindo, manter a gente rodando, a gente vai receber carga de dois grupos de dispatchers diferentes, dois tipos de despachante de carga diferente, então vai ser as cargas especiais e mais um outro tipo de carga, né? Pra gente ter mais opções e não ficar tanto tempo parado, porque isso prejudica. E tem algo que eu conversei com a Carol, o seguinte, nós estamos pensando, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos colocar pra vocês, a partir de hoje, aonde nós estamos, para qualquer lugar do país, para poder vocês ficarem sabendo como é que funciona todas as cargas, quanto daqui, vamos supor, de Nova York até Miami, quanto é que paga uma carga? De Miami até o outro lado do país, a Califórnia, quanto é que tá pagando? Eu acho que nós vamos ser os primeiros a fazer isso, né? Acho que não vai ter nenhum canal, provavelmente, de vocês verem aí como é que esse lance de carga funciona, que e eu sei que pagam, todos vocês, né, querem saber. Isso aí, a gente vai mostrar para vocês os valores. Então, nosso próximo destino é pegar a carga 30 minutinhos daqui e ir para Norte Dakota, que é Dakota do Norte.
E aí lá em Dakota do Norte, ou aqui na cidade que a gente vai pegar a vizinha, a gente já vai mostrar para vocês hoje o que, que tem saindo daqui e indo para o país inteiro, aí para vocês mais ou menos terem uma noção de quanto que se paga por milha, por carga, essas coisas. E eu creio que vocês aí todos são mais curiosos para saber em termos de valores, como é que funciona isso, como é que funciona aquilo, do que qualquer outra coisa, né? Então, nós tivemos essa ideia aí de ser os primeiros caminhoneiros brasileiros a ser parceiro da Road Pro e também de mostrar para vocês aí como é que funciona esse lance das cargas mais adentro, né? É, certeza. Então a gente vai começar a mostrar essa parte de valores de cargas, que eu sei que tem bastante gente que tem essa curiosidade. E agora a gente vai ir para um truck stop. Vamos ficar lá pelo resto do dia, vamos aproveitar para fazer café e só amanhã tem carga para pegar. Né, não, princesa? Let's go! Gonna rise each and every time, and I've still got Tennessee on. Yeah, I've still got Tennessee on my mind. Dia de chuva, a gente aproveita para fazer rango. Dia de chuva que não tem carga, né? Porque a chuva não impede a gente pegar carga. Olha lá o que, que eu fiz, pessoal. Feijões. Feijão fresquinho. Aonde você fez feijão? Tudo na nossa panela. Ô, louco. Mil em um. Aí ali dentro da panela agora tem arroz. Lá embaixo que a neném tá dormindo. Ai, acordou. Gente, olha isso, olha isso. Dormiu com a Frido, dividindo a cama, ó. Cama compartilhada. Ih, rolou. Rolou. Aonde estou? Quem sou eu? Quem sou eu? Aonde estou? Gente, que bagunça é essa, gente? Aqui fiz um arroz, pessoal, cheio dos paranauê, com queijo, com espinafre, com tomate. Ficou bem legal. E agora vamos para a última etapa, que é o peixe. Então, hoje está um dia bem caseiro aqui no caminhão. Sério, gente, olha que arroz bonito que ficou, hein? Eu coloco espinafre, tomate, batatinha, fica muito top, olha isso. E coloquei um queijo por cima ainda. Agora vamos pro peixe, pessoal. O peixe tá congelado, mas eu já vi uma receitinha de peixe congelado no air fry, que fica pronto em 15 minutinhos, então vamos lá. E enquanto a nossa air fry faz o peixe, vamos abrir aqui, pessoal, a nossa cafeteira nova. Olha só que legal, portátil. Eu estou muito animada com essa cafeteira. Os drivers, motoristas, estão no céu com esses produtinhos da Road Pro, hein, pessoal? Porque o que acontece? A gente normalmente ia no supermercado, né, comprar os eletrodomésticos que a gente precisa para utilizar no caminhão. Só que o eletrodoméstico é feito para casa e não para caminhão. E esses produtos da Road Pro é feito para caminhão, pessoal, para caminhoneiro. Então, os caminhoneiros aí de plantão que dirige seu bruto aqui nos Estados Unidos, ó, aproveita que os produtos da Road Pro é feito especialmente para a vida no caminhão aqui da gente. Olha só que legal, gente, olha que beleza, compacta, ó, pequenininha. É isso que a gente precisa, gente, para não ocupar espaço no caminhão e ser fácil de guardar, ó. Vem toda com um papelzinho aqui, ó, toda protegida. Aqui vem o filtro, ó. Olha que legal, pessoal. Vem a parte do filtro, já vem um filtro aqui, ó, reutilizável, e uma colherinha aqui, ó, um medidor de café. Aí se quiser também colocar o filtro de papel aqui, né, pra não ficar tendo que lavar, esse aí é de escolha do caminhoneiro. Mas show demais essa cafeteira. Aqui também vem o quê? Vem mais um fusível aqui, ó, extra. Que legal, pessoal, já vamos almoçar aqui. Na verdade, a gente vai almoçar, jantar, né? Porque já é 5:30 da tarde. E aí já vamos fazer um cafezão aí logo depois. Então, ó, vem personalizado com a Road Pro aqui. Gostei demais, amei. Dá pra fazer 6 xícaras de café. Então, top demais, pessoal. Muito boa. E aí a gente já vai testar ela aqui no caminhão. Olha o tamanho, gente. Dá quase, ó, um pouquinho mais de um palmo aqui da minha mão. Olha que legal, gente. Pequeniníssima.
Legal demais, ó, o peixão ficando pronto, vamos lá virar ele e já vamos pro café. Olha o nosso peixinho, saiu aqui, ó, air fry agora, fresquinho. Olha só que beleza ter uma panela dessa, hein, gente? Então vamos comer, amor, olha só que lindo esse prato. Let's go! Tem feijãozinho aqui pra quem quiser e let's go! Amor, enquanto a gente come, vamos mostrar as carnes saindo dessa cidade que a gente tá pro país. Vamos ver como é que tá aí. Vamos lá. A parte de preço, hein? Vamos colocar aqui, ó, new search. Aqui tá, current location, ou seja, a nossa localização de agora. E aí tá vendo esse dead head? Esse dead head significa quantas milhas nós estamos disponível para andar da onde nós estamos para até pegar essa carga. Vazio. Vazio. Mas nós podemos também, logicamente, colocar 100 milhas, colocar 50 milhas. Eu vou colocar uma base de 100 milhas, por quê? Porque a maioria das empresas trabalha nessa área aí. Uma base de 100 milhas vazio da onde eles estão, aí o caminhoneiro tá. Vamos colocar o destination. Destination é a destinação para onde nós vamos. Eu vou colocar para qualquer lugar, que aqui é anywhere, e para nós termos uma noção se nós queremos ir para Miami, se nós queremos ir para Califórnia, se nós queremos ir para Nova York. Vamos lá ver. Ah, uma outra coisa aqui também, tá vendo? Esse truck type é o tipo de carreta que você tem. Nós somos dry van, ou seja, carga seca. Vamos continuar aqui na carga seca. Ah, nós não colocamos o tamanho, esse length. Tamanho da carreta. Tamanho da carreta. Nós, como somos a maior carreta, nós vamos deixar sem nada. O weight também é o peso, também somos maior, então vamos deixar do jeito que tá. Vamos lá pra próxima. Cert loads. Ó, a primeira carga que já apareceu pra gente aqui, ó. Vamos ver essa carguinha aqui, ó. Dá um check aí nessa carga pra ver se é boa mesmo. Ó, North Lake, Illinois, tá vendo? É perto daqui de onde nós estamos. 46 milhas, tá vendo esse entre parênteses que tem aí? É a distância de dead head, vazio, que nós vamos percorrer. Então, e vamos pra Delphos, Ohio. São 232 milhas carregados. Vamos ver se eles vão falar o preço aqui pra gente. Aí, ó, brava. Falou. Ó. Rate é o valor que eles estão pagando pra nós. Se nós, logicamente, pegássemos essa carga, né? Essa carguinha aí tá pagando $800 pra 232 milhas carregados, mais 46 milhas vazio. Então, uma base muito boa aí. Vamos até fazer um cálculo aqui agora, ó. 232 milhas. É, lotados, mais 42 vazio. Tá sendo 280 milhas no total, galera. Vamos agora dividir $800 por 280 milhas. É o que vamos roletar. Vamos ver quanto tá pagando por milha aí, ó. Essa carga tá pagando por milha $2,85. Nada mal pro mercado que tá. Hoje em dia, nada mal. Lá antigamente, na época que eu e o Felipe trabalhamos juntos, as cargas estavam em torno de 4, 5 dólares por milha, para vocês terem uma noção. Então, hoje em dia a gente está enfrentando uma baixa que abaixou pela metade aí o faturamento das cargas. E como nós fazíamos praticamente essa mesma coisa que nós estamos fazendo aqui, que é um expedite load, que não era cargas específicas, mas nós fazíamos assim viagens curtas para entregar no mesmo dia. Então a gente já pegava e já ia entregar. Pagava até um pouquinho mais, pagava 6 dólares por milha. Então, assim, era um período muito bom que a gente estava vivendo. Teve uma carga, pessoal, que a gente pegou da Califórnia para New Jersey pagando 14 mil dólares. Óbvio que é bruto, né? Tem os gastos que você tem que tirar de tudo isso para depois tirar seu líquido. Mas hoje em dia, essa mesma carga está pagando 1.500. Então, se vocês gostaram dessa parte aí dos valores das cargas, nós podemos aqui todos os dias vir com vocês e falar para vocês os valores das cargas. Confere, amor. Isso. Cada vez que a gente parar numa cidade, a gente dá aí uma garimpada no, nas cargas, aqui nesse aplicativo que a gente está usando, que é o DAT, e compartilha aí com vocês a questão de preço. Nem todas as cargas têm valor ali, mas as que tiverem a gente compartilha para vocês também terem um pouco de conhecimento, e aí a gente vai vendo junto isso, como é que está pagando no Oeste, como é que está pagando no Central aqui, como é que está pagando no Leste dos Estados Unidos. Bom, pessoal, e é isso aí, então. Finalizamos o vídeo hoje bem caseiro, bem dentro de casa,
vocês jantaram junto com a gente aqui. E a gente viu aí um pouquinho de Carguinha, né? E vamos finalizar o vídeo de hoje por aqui, pessoal, embaixo de chuva. E amanhã a gente pega essa carga pra ir pra Dakota do Norte e vocês vão acompanhar aí o nosso dia. Então é isso, pessoal. Se inscrevam no canal, sejam todos bem-vindos. Deixa aquela patada no like. Tem vídeo aqui no canal de segunda a sexta-feira às 18 horas. E quando dá tempo, eu posto no final de semana pra nós. Um beijão e até a próxima. E até mais. Até amanhã, galera. Tchau, tchau.